Fala pessoal, a Prefeitura de Santos excluiu do próximo carnaval as bandas Dragões do Sabuó e Vila Belmiro. Elas não participarão do Carnabanda 2019, após relatos de vandalismo e assaltos ocorridos durante os desfiles. No último semestre, o programa Recicla Santos dobrou a coleta de material e lixo reciclável na cidade. O programa orienta a população sobre o gerenciamento e descarte correto do lixo. A campanha Sinal Verde no Trânsito termina neste final de semana. De quinta a domingo, as equipes da CT estarão na Praça das Bandeiras, na Praia do Gonzaga. E a gente lembra que as 22 policlínicas da cidade continuam a vacinação contra a febre amarela. No sábado, elas estarão abertas para imunizar a população. Até a próxima!